esa lluvia aquí en Naranja, a ver si era el de lleno. Sabe por que eu tinha pensado? Nós podíamos.
dia nesse mercado aqui, eu vendo tudo aqui bonitinho, você desce ali, corta o seu cabelo e eu vou R$17,50. Mas não dá tempo de comprar as coisas que eu tô comprando. Não, mas eu vou pra cliente e você vai pra casa. Eu só mandar entregar. Ah, por quê? A não ser que não tenha pra mandar entregar. Tirar a cópia é mais barato. Tira o xerox do que você já tem, entendeu?